criação do vídeo anterior foi feito com muito carinho, lógico, mas baseado num evento que aconteceu em 1966, que foi uma chuva de meteoros, certo? É, eu vou ler, sabe, galera? Vocês me perdoem. O nome da tempestade de meteoros é Leonid. Leonid. Alguém conhece? Alguém já ouviu falar da Leonid? Ela passou, né? A última tempestade de Leonid foi em 2002, certo? Mas anterior ao evento de 1966, né? Foi concluído que essa tempestade de meteoros, ela tem 133 anos, 133 anos, mais de um século, né, que ela chega em 1966 e faz um espetáculo no céu, segundo os relatos dos jornais. Então, muito obrigada mais uma vez ao Bono, a Clayton, a Evans, ou melhor, a Ded, e a Lerimã Júnior, que é o professor, né? Eu chamo ele de Lê Professor, galera, porque não só ele, como Bono, Clayton e Evans também ensino nos clipes, né? A gente tem uma influência da banda U2 desde de adolescente aí. Então eu me baseei muito no clipe Stay in the Sun, da banda U2, para fazer essa pequena homenagem a Sinéad O'Connor. Espero que vocês gostem, que vocês curtam, que vocês passem para um amigo. De repente, né, podem comentar o vídeo, que esse aqui está aberto para comentários. E eu vou agradecer mais uma vez a todos vocês que tiveram a paciência e o carinho de olhar os vídeos anteriores, as explicações que eu dei e as informações que foram dadas da cantora. Foram informações parciais, foram, mas foi uma pequena pausa que a página YouTube, by YouTube, fez em homenagem a Sinéad O'Connor. Então, muito obrigada mais uma vez a todos vocês. Bom dia, boa noite. Não, bom dia, boa tarde, boa noite. Bonjour, comment allez-vous? Bonsoir. Dia reste, desmoriar.